Hoje, finalmente, as grandes eleições de Minecraft Utopia. E se você quer saber se eu ganhei ou não, é muito importante que você veja o vídeo até o final para saber tudo. E eu tô muito feliz com o resultado. Eu acho, eu espero. Bom, você vai ter que descobrir. Atenção, atenção! Hoje é o dia, gente. É as eleições! Eu acho, na real, né? Ninguém me confirmou nada. Mas eu acho que é hoje, eu acho que é hoje. Mano, eu tenho planos pra hoje. Primeiro plano, ganhar a eleição. É, esse não é muito garantido, né? Segundo plano, eu quero me reunir com o Pedrux pra gente fazer o palanque pras eleições. Porque, aparentemente, o Luiz pediu pro Pedrux fazer e o Pedrux pediu minha ajuda. Então, vai ser maneiro. A gente faz o palanque lá, bater o anúncio das eleições, fazer os bagulho maneirão e é isso. Terceira coisa, eu quero comemorar quando eu ganhar. Nossa, eu tô botando muitos planos que dependem da minha vitória, né? Se eu ganhar isso, não vai dar muito certo, né? Não, tem que ser possível. Cadê o? Tem que ser positivo, mano. Quem acha que eu vou ganhar? Deixa o gostei e comenta aí. Confio lá, Jota. Confio lá, Jota, PPP. E se eu não ganhar? Nós finge que isso nunca aconteceu e pronto, tá bom? Nós finge que nunca aconteceu. Pera aí, eu tô vindo um barulho de moto. Acho que tem alguém vindo aqui. Alô, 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 LG. Olá. Fala aí, mano. Como é que você tá? Tá bom? Tu virou padre? Não, que isso, cara? Pô, tu elogiou meu visual esses dias. Agora tu vai falar que eu virei padre. Sabe por causa da correntinha? É. Ah, mano, para. Essa corrente aqui é mó drip, mano. Zé, drip demais, Zé. A correntinha é pânico. A roupa também, mas os dois juntos. Parece que você é um padre, cara. Não tenho culpa. Que isso, velho. Para com isso aí, LG. Mas, ó. Seguinte, eu tenho novidades pra você, mano. Novidades pra você. Tá, me fala. Qual é a boa, Mandrake? Me fale. Então, mano, a novidade que eu tenho pra você, LG, são duas. Uma é que eu já fiz o meu voto ali na prefeitura e queria perguntar se você tá ansioso. Tá ansioso pra votar? Mano, eu estou totalmente animado. Ô, você votou em mim, né? Você votou em mim, né? É, eu votei numa pessoa aí. Uma pessoa aí, mano. Uma pessoa roxa ou uma pessoa que usa uma roupa meio ciano. Você tá ligado na pessoa que eu votei, você tá ligado? Ô, Zé, vai ficar de segredinho, Zé? Você tá ligado, você vai saber, velho. Você vai saber no geral da eleição lá, velho. Não, beleza, o mundão vai girar, tá? Mas e aí, qual que é outra coisa? A outra coisa, mano, é que lembra quando você me falou que você tinha alguma ligação, tipo, sei lá, que você não conseguiria explicar com o Arden, quando eu te falei sobre ele? Sim, o que que tem? Então, eu consegui criar um. Um Arden? Aham. Tá. Só que assim, ele não é igual ao que eu esperava que ele ia ser. Ele veio de uma maneira totalmente diferente, um visual totalmente diferente, como se ele fosse um Arden primitivo. Um Arden muito, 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 muito antigo, sabe? Entendo. E você quer me mostrar ele? Aham, eu quero ver como é que você vai reagir com ele, sabe? Então, tipo, eu ainda tô fazendo experimentos nele pra ver se eu consigo fazer com que ele fale, essas coisas, entendeu? Sim, na realidade, eu só... A palavra Arden me gera alguma coisa, mas eu nem lembro como que é um Arden, pra ser sincero. Eu não sei nem se eu sei como é um... Mano, relaxa. Eu acho que você vai gostar pra caramba quando você ver ele pela primeira vez, ó. Sobe aqui na motinha pra eu te levar lá. Vamos lá. Mas você, sei lá, você já só ouviu falar sobre o Arden e tal, mas não sabe explicar como é que ele é, nunca viu nem nada do tipo, né? É meio como se, tipo, eu não sei explicar, de verdade. Eu sinto a ligação, mas não sei explicar, não entendo. Antes da gente ir pra minha casa, vou passar aqui numa loja então, rapidão, cadê? É a loja do Drew. Aqui, cadê? A loja do Drew e do Jonathan tem uma coisinha aqui, ó, se liga. O que tem aqui de maneiro? Ó, se eu vim aqui, bem aqui no cantinho da última vez, eu coloquei um currículo. Tá vendo essa imagem que tá bem aqui no cantinho do meu currículo? Esse é um Arden. Nada. Não lembra de nada? Tipo, esse é o Arden que eu desenhei e tal, só pra colocar no meu currículo e tudo mais. E eu escutei um barulho de foto, olha, o Knight tá ali fotografando a gente. Boa tarde! Ah, pilantra, ele tira foto, sai, ele é assim, meu, mas é esse que é o Arden, sabe? Tipo, o Arden original. Sim. Mesmo. Cara, nada. Zero. Nada? Na dica, é como se, sei lá, nada. Tá. Beleza. Então você não sabe realmente explicar que tipo de tipo, sei lá, de... Pra mim aquilo ali foi uma imagem abstrata, foi um mob qualquer, genérico, nada. Entendi. Tá, quando eu consegui criar ele de verdade mesmo, igual aquela imagem ali, aí você, eu acho que talvez, sei lá, talvez tenha uma luz, mas vamos lá. Vamos ver. O Knight abriu um jornal? Eu não sei, velho, porque ele tá fotografando todo mundo, ó, tá dando pulo ali em tudo que é canto ali, velho. Tudo errado. Acelera, bizonho. Vamos lá, LG, novamente sendo bem-vindo aqui no meu... Boa tarde, Big Smoke. Meu cassino, olha só, tá vendo, ó, parceria aqui, ó, bote agora eleições hoje. Mas eu que botei esse papel aqui, que parceria que é? Fiz que foi eu. Não foi você, fui eu e o Pedro. Que é isso, velho. Mas, ó, chega aqui no meu laboratório. Ah, agora tá iluminado. Tá iluminado. Quer dizer, alguns lugares estão iluminados. Sim. A parte onde eu vou te levar agora não tá, não, velho. Peraí, tá fazendo barulho aqui? Nossa. Um pouquinho. Tá. Chega aqui, ó. Seguinte, foi ali que eu criei o Arden. E ele tá muito maneiro. Você vai fotografar? Não, eu não tenho filme pra tirar foto, só trouxe a câmera pra poder ver de longe, que sou meio mirpe. Eu não consigo tirar foto, real. Eu queria. Assim,
O monstro que você vai... O monstro não, né, mano? Não vou chamar de monstro, que ele é mó fofinho. Eu acho ele muito fofo, mas o nome dele, eu chamo ele de Primal, certo? Então você vai conhecer ele agora. Olha aqui, ó. Ué? Esse é o Primal, velho. Esse aqui é um Arden que eu criei, só que não foi do jeito que eu imaginava que ia ser, sabe? Eu tô fazendo alguns experimentos com ele pra ver se eu consigo fazer ele falar, essas coisas. Ué, ele tá vivo? Aham, ele tá vivo, ele tem vida, só que ele me obedece. Então, tipo, se eu quiser mandar ele ali, ele vai. E assim vai, entendeu? Entendo. Oi? Nada. É, ele não vai falar com você, não. Ele não vai falar com você. Eu tô tentando fazer de tudo, LG. Eu quero Espera, fazer algum. Ele é um. Arden, você falou? É, ele é um Arden, só que é um Arden, tipo, como se fosse primitivo, sabe? Ó, você pode ver que ele tem pelo, aquele que eu te mostrei na foto, ele não tem pelo nenhum. E o pior de tudo é que ele é grande, muito forte, mas ele é medroso. Então, é isso que eu ia falar, tipo, como eu posso explicar? Ele tá com uma carinha de triste, né? Não é isso. É como se, não sei, eu sinto que o meu corpo tem alguma coisa ligada com o dele. Como eu posso explicar? Eu não sei explicar. Você vai ter que dar um jeito de entender com essas palavras, mas... É como se fosse um tipo de ligação de corpo e alma, né? Mais ou menos. Não tanto. É como se ele fosse um primo distante, um primo muito distante. Então, cara, eu sinto mesmo. Tipo assim, LG, a história que eu tenho dentro do União foi que os Wardens, eles simplesmente falaram que eu era o escolhido. O escolhido pra ser o rei deles e governar a Deep Dark, que é o lugar onde eles moravam. E acabou que, tipo, isso retrocedeu tudo. Ele Deep pegou Dark. E era um plano e tudo. Desculpa por ter te batido, mas era um plano basicamente pra eles tentarem dominar o Overworld, porque eles têm rixa com os humanos, sabe? É um negócio muito embaraçoso, é uma história muito confusa. Sim, a palavra em si, Deep Dark, é uma palavra que eu lembro de algumas formas. Por exemplo, tem a Deep Dark, dentro da Deep Dark ela tem vários elementos. Um é o Arden, o outro é o Catalisador, o outro é o Skulk. Cara, como é que eu posso dizer? Sabe aquele Liken brilhante? O Skulk, ele é como se fosse parecido, sabe? Tipo, tem umas vinhas assim, tripadeira. Cara, vinhas de calma. Eu não sou muito bom com inglês. Eu não tô entendendo muito bem o que você tá falando, não, cara. É tipo... Ai, cara, é que essas palavras são confusas também, mas eu não vou... Cara, faz o seguinte. Eu tô fazendo de tudo pra eu conseguir dar um jeito de conseguir voltar pra minha dimensão. Se eu conseguir voltar pra dimensão, eu vou trazer todas essas paradas, todos esses elementos e eu vou te mostrar tudo. Tá. Bom, você queria que eu viesse pra cá... Nossa, tá falando muita palavra confusa. Enfim, você falou que você queria que eu viesse pra cá pra ver se eu tinha essa ligação que eu tinha com o tal... Com o Arden, que eu falei que eu sentia pra essa palavra, né? Uhum. Então, eu sinto um parentesco, mas é que nem como eu falei... Eu posso chegar perto dele, assim? Pode chegar perto, fica à vontade. Deixa eu ver. Posso pisar nesse negócio azul? Pode. Relaxa, a máquina tá desligada, não vai acontecer nada. Dá licença aqui. É, eu sinto que é como se ele fosse um primo distante, mas... Com todo respeito, ele é muito fraco. Eu sinto que falta alguma coisa nele, que tipo, é como se, eu não sei, imagina um robô gigante, mas que ele só conseguisse usar um dedo, sabe? Não é o que eu falei pra você antes que eu sentia com o Arden. Não é isso. Tá longe. Tá. Não sei se a gente tá falando da mesma coisa, sabe? Tá, eu vou dar um jeito de descobrir isso aí, relaxa. Eu acho que talvez, por ele ter sido uma criação que eu fiz, mas não era muito bem o que eu tava planejando, talvez seja por isso que deu nisso. Mas, se eu conseguir criar o Arden original mesmo, eu te chamo de novo pra ver se você tem algum tipo de ligação. A gente pode até colocar vocês dois em uma máquina pra ver o que acontece, sabe? Uma máquina? É, eu posso fazer uma máquina e colocar você e analisar pra ver se você tem alguma substância parecida, algum tipo de ligação. Ah, assim vai. Tá. Não sei. É, você tá meio confuso. Não, enfim, LG, vamos lá. Eu vou te levar lá pra fora, então, porque eu acho que eu mexi um pouquinho com a sua cabeça, né, velho? Eu tô me sentindo mal. Sei lá, eu não sei explicar. Eu acho que é uma boa ir embora mesmo. Tá. Chega aqui. Amanhã é o dia das eleições, então eu tenho que tá bom pra amanhã. Vamos deixar isso pra outro momento. Isso, você tem que estar bem pra caramba. Inclusive, mano, ansioso pra ver o resultado, hein, mano. Vamos ver o que vai dar. E não sei. Será que o cara vai ganhar? Será que vai ser você? Eu acho que não. Ó, eu sei que é muito estranha essa pergunta, mas... Existe uma espada de Warden? Espada de Warden? É, mais ou menos do nosso tamanho, a espada. Eu já tive um tridente de Warden. Tipo, era um tridente todo possuído pelo Skulk, sabe? Mas uma espada eu nunca ouvi falar, mas eu posso pesquisar sobre... Onde você tá tirando essas coisas, LG? Tá, deixa. Eu acho que eu devo estar delirando. Eu não tô muito bem, mas... É como se existisse... Deixa, tchau. Eu vou embora. Tá, beleza. Mano, o Mendrake é meio doido, mano. Que papo é esse dele? Mano... Cada pessoa louca que aparece na cidade. Eu conheço vocês. Eu sei que vocês vão comentar um montão de coisa aí no vídeo sobre isso aí, mas não é o que parece. Na realidade, eu nem sei o que é. Bom, enfim. Enfim, parece que o Matt queria falar comigo. Vamos ali falar com ele. LG. Oi, boa tarde, né? Tudo bom? É, não tá tudo bom. Eu vou tentar me acalmar aqui pra não ter que desesperar de novo. Seguinte, vai acontecer as eleições logo, certo?
Sim, é amanhã. É hoje, na realidade. Isso, amanhã. Exatamente. Só que temos um grande problema, LG. Utopia tá prestes a ser destruída. Tá? Explica melhor. Vamos lá. O que acontece? Apareceu um cara mascarado na minha frente. A máscara dele era muito parecida comigo. Eu não faço ideia de quem seja ele. E ele pegou e falou comigo que Utopia vai ser destruída. E ele me mostrou a visão de um monstro gigante que ele literalmente, ele suga tudo dessa cidade. Ele consegue matar entidades, ele consegue sugar bloco, ele consegue fazer tudo, velho. Ele tá vindo pra cá, isso eu tenho certeza. Tá, deixa eu ver se entendi então. Tem uma pessoa parecida com você que usa máscara. Isso. E ele tem um buraco negro portátil? Eu não sei, ele só me jogou pra lá e eu vi aquilo, mano. É o seguinte, cabe a você ou não acreditar em mim, eu vou fazer o possível pra proteger essa cidade. Eu já te disse isso, tanto que eu ainda vou ser policial, mas nós temos problemas maiores aqui, cara. Literalmente uma criatura. Eu fiz um desenho dela, só que tipo assim, eu não sou um bom desenhista, mas tipo, é um exemplo do que eu consegui fazer, mano. Essa é a criatura. Tá, pera. The Wither Storm. É, o nome dele é Wither Storm. Tá, ele tem os braços de trepadeira e ele parece um Wither, mas parece um morango defeituoso e tem olho roxo. Cara, não zoou, LG. Olha pra mim. Eu não tô zoando. Isso é muito sério, cara. Pelo que eu sei, pelo que o cara me falou, essa criatura é literalmente, pra construir ela, a construção dela é feita com um bloco de comando. E você sabe que é impossível conseguir isso. E quem faria isso? Isso não é normal. Eu não sei, só tá vindo pra cá isso, eu tenho certeza. Eu vou tentar me equipar, vou tentar ser forte e tentar descobrir onde ela tava parar antes que ela chegue aqui em Utopia, só que eu não sei quanto tempo vai demorar. Eu só sei que ela tá a caminho e, se eu não me engano, esse desenho, tipo, não é nem a forma final dela. Eu acho que tem como ficar pior do que isso, por mais que eu não seja um bom desenhista. Tá, bom, digamos que se tudo der certo, né? Até se não der certo, mas como possível futuro prefeito, ou só como cidadão, eu sempre estive a favor da cidade. Eu sempre fiz o melhor pra tudo e todos. E eu não sei se você sabe ou não, mas eu sou bem mais forte do que parece. Bem mesmo. Eu imagino. Então, se acontecer alguma coisa e você conseguir mais alguma prova que seja pra poder confiar um pouco mais, eu tô disposto a te ajudar e acreditar nisso. Digamos que já aconteceu muita coisa fora do comum aqui e em todas as situações eu confiei na pessoa que me trouxe provas. E todas elas eu consegui solucionar com as minhas próprias mãos. O único problema é que sem provas eu não consigo te ajudar. Eu preciso de mais provas além dessa. Pô, sério? Cara, como é que eu mostraria uma criatura desse tamanho pra você? Você tem uma câmera. É que... Ah, tá. Eu posso tentar, mas eu vou fazer o possível pra proteger a cidade, tá? Por enquanto, foca só na sua eleição. Tá, pode ficar tranquilo. Ó, se você arrumar provas, eu dou um jeito. Pode ficar tranquilo. Tá, beleza. Eu não sei se isso é possível, mas eu vou tentar passar mensagem pra todo mundo. Valeu, LG. Era um buraco negro que sugava tudo? Era uma criatura gigante que tinha as cabeças meio dragônicas, assim, que ficava sugando tudo em volta. Em resumo, tem fraqueza? Isso, eu consigo te falar. Até agora eu não encontrei. A única informação que eu tenho é bloco de comando. Ela voa? Literalmente bloco de comando. Voa. Muito alto e fica... Tem um redemoinho em volta dela. Por isso, eu acho que isso é o nome, tá ligado? Tá, eu vou pensar sobre. Tá. Tchau, se cuida. Tamo junto. Tá. Nossa, que dia estranho, né? Logo hoje. Tá, eu vou mandar mensagem pro Pedro, que eu acho que... Mano, agora é meio-dia. Se ele estiver na churrascaria meio-dia, mano, vai ser complicado, né? Vou mandar mensagem pra ele. Na real, vamos lá pra nossa sala e vamos esperar o Pedro lá. Aí a gente chama o Pedro lá e assim que ele aparecer, a gente dá continuidade nas coisas, né? Vai ser de manhã. Eu acho que ele não vai demorar tanto pra sair de churrascaria. Aqui, ó, tamo na nossa sala. Ai, ficou legal ali atrás, né? Nunca falo disso, mas quem curte toda a Irmandade, aqui na descrição tem um canal que tem nós cinco da Irmandade, tá bom? Então tem eu, Apu, Delete, House e Pedro. Então quem quiser passar lá é muito legal. Tem 2 a 3 vídeos todo dia. Enfim, vamos esperar o Pedro. LG. Opa! Dia. E aí, mano? Como você tá? Tá satisfeito? Como satisfeito? Pantufado, cheio? Como assim? Eu não entendi. Ué, você foi na churrascaria pra quê? Sai! Sem agressão, churrascaria! Sai, churrascaria! Tá, fala aí, fica comigo hoje. Deixa eu parar de pegar fogo. Então, é o seguinte, você me contou que o gerente Luiz pediu pra você fazer o palanque de votações, correto? É, mano, mas eu preciso da sua ajuda. Então, Pedro, que eu fiquei com medo, porque, mano, se você não fez nem sua sala, como tu vai fazer o seu palanque? Cara, você tá me julgando muito por causa dessa sala, só que eu tô correndo atrás de fazer os banners da eleição. O Luiz botou tudo pra cima de mim, cara. É que eu gosto de pegar no seu pé, Pedro. Desculpa, me dá 3 hambúrguer, eu tô com fome. 3, cara? Vai lá comprar na lojinha. Não posso. Por quê? Porque não pode. Meu dinheiro vai ser todo pra comprar ambulância pro hospital. E se você comprar na sua própria lojinha? Você percebeu que você tem hambúrguer infinito? Pera, eu tenho acesso à máquina, eu posso pegar de graça e falar que vendeu, né? Exatamente. Você não entendeu o que eu falei, né? Entendeu? Sim, é.
Normal, né? Fazer o quê? Você rouba o estoque da sua loja também? Eu também roubo. Eu compro toda hora o estoque da minha loja e volto. Muito bom, então. Deixa eu abrir a máquina aqui. E ó, ganhei um pack de hambúrguer. Ó. Aí, viu? É assim que eu abasteço minha comida. Faz sentido, faz sentido. Ó, por sinal, Pedro, eu fiz algumas coisas pra preparar o dia pra ser um dia bom pra eleição. Primeiro, os carros estão estacionados bonitinhos aqui no hospital. Eu abasteci todas essas bombas de gasolina aqui, ó, pra tá tudo cheio. E eu dei bom dia pra todo mundo que eu vi. Mano, e por que que tem um banner do Carlinho ali gigante de novo, sendo que a gente tinha trocado? Então, né? Não sei. Acho que ele só não tá nem aí mesmo. Mas não tem problema, porque acho que a esse ponto... A pior coisa, tiraram o negócio da POC aqui. Não, eu coloco de volta. Põe esse daqui, ó, Pedro. Aqui, ó, pega aqui, ó. Ah, agora sim, ó, tá da hora. É, mano, o Carlinho é muito desrespeitoso, cara. Tipo, ele, além dele ter tirado esse daqui de vários outros lugares que eu já vi, ele ainda tirou da POC, cara. Cara, não, eu acho que tá tudo bem, sabe por quê? Porque como hoje vai ser seleções, esse negócio de banner pela cidade vai acabar. E daí a gente pode colocar banners legais, como, por exemplo, novo hospital na cidade, melhores na delegacia, novos policiais, novas pessoas, novo tudo. Avisando todo mundo, verdade. Então, vamos já tirar essas tralhas aqui, né? Tudo mequetrefe. Uma dúvida, o Luiz falou exatamente onde você tem que fazer esse palanque aí ou não? Eu não sei, cara. Assim, LG, eu tava pensando que tem vários lugares aqui na cidade, né? Tem o banco pra lá, tem os correios pra cá. São vários lugares muito importantes. Mas existe um lugar onde a gente não tá utilizando tanto. O Nether, vamos fazer dentro do Nether? Não dentro do Nether. Você quer arrancar meu portal? A gente pode quebrar momentaneamente o portal e fazer o palanque aqui mesmo, nessa direção. Porque daí vai caber todo mundo aqui e todo mundo vai ficar olhando pra uma direção só. Cara, faz sentido. Vamos quebrar o portal por enquanto, então. Tá, bora. Ó, Pedro, você promete que fica na sua responsa fazer o portal de volta? Com certeza, mano, com certeza. Depois que a gente for eleito, eu faço um portal aqui. E se nós não for eleito? Aí o Carlinho fica responsável de fazer outro portal, né? Faz sentido, né? Gostei. Se bem que a loja é sua, né? Mas foi quebrada pela... A gente vê. Tá, Pedro, agora que a gente quebrou tudo, só pra poder reconstruir, vamos guardar tudo aonde que a gente pode guardar esses blocos? Cara, guarda aí na sua casa, ó. Vou guardar, dropar tudo aí pra você. Não cabe, tá cheio. Peraí, vamos... Mano, vamos guardar ali no gabinete, verdade. No gabinete tem algum baú? Não sei. Bom, de qualquer coisa, mano, tem o seu hotel aqui do lado, mano. Tem aqui, ó, na dispensa. Aí, ó, guardei, então. Ó, o Carlinho ali passando. Vamos olhar ele. Que roupa é essa? Por que ele tá com essa roupa? Tá, ele não vê aquela outra roupa doida lá dele? Você não viu a roupa? A pele dele tá toda cascuda, né? Eu não vi direito, não. Olha ali o braço dele ali, ó, tudo cascudo. Cara, acho que eu não tô vendo isso. Verdade, tá diferente mesmo. LG. Oi. Eu caí aqui num buraco antigo que alguém fez. Ah, nossa, quem fez essa armadilha aqui? Quem fez um leilão de carro aqui em cima depois? Não sei dizer, mano. É um mistério até hoje. Pois é, né? Ó, Pedrux, a gente vai fazer um palanque aqui. Eu acho que é a primeira vez que a gente vai ver o Luiz fora do banco, né? Pra pensar. É verdade, né? Se ele vai ficar aqui no meio, mediando a votação. Mano, vai ser doido. Vai ser doido. Tá, bora começar a construir então? Tá, vamos. Simples mesmo, só um pouquinho mais alto. Pode ser de boas, madeirinha, né? Mesmo. Uhum, eu vou lá pegar os bloquinhos pra nós fazer. Tá, LG, eu acho que a gente fez um ótimo trabalho aqui. Terminamos, hein? Mano, de 0 a 10 ficou pânico, mano. De 0 a 10 ficou pânico. Nota pânico. Cara, gostei. E aqui tem um anúncio, um lugarzinho pro Luiz. Ele vai chegar aqui, vai anunciar o vencedor. Resultado, mano, agora é só marcar o horário. Mano, coisa que agregou muito foi, tipo, esse sinalizador que o Luiz forneceu pra gente com esse fecho amarelo. E também foi o sistema de redstone, né? Que, ó, quando ele vier anunciar, ele só vem aqui, ó, e tuc. Só que, digamos que o sistema de fogo de artifício pra comemorar não tem ainda, né? Porque ele falou que ele que vai trazer o fogo de artifício. Eu acho que é pra eu não saber quem vai ganhar, entendeu? Ah, entendi. Será que ele vai colocar da cor dos candidatos? O tema da nossa campanha é roxo. O tema da campanha do Carlinho é azul. Mas, sei lá, é que querendo ou não, Pedro, é uma eleição, né? Não cheguei revelação, então não sei. Ah, não sei, vai que ele quer decorar, bonitinho, mano. Ele pediu fazer uma decoração, ele podia simplesmente ter enviado uma carta pra todo mundo falando, tipo assim, ó, tá, o pessoal ganhou, hein? É verdade, né? Ele é dedicado, cara. Eu acho que vai ser um bagulho pânico. Agora só cabe a nós esperar a hora da eleição. Pedro, você tá vendo, né? O povo já tá indo lá pro centro da cidade, cara. A galera já tá indo. Você acha que é bom a gente ir agora também? Mano, eu acho que é agora, mano. É um momento importante, né? A gente não pode perder. Tá, então vamos logo lá. Mano, nossa, eu tô muito ansioso. Nossa, eu tô louco, Pedro. Eu tô louco, mano. Será que vai dar certo? Mano, claro que vai dar, LG. Mano, não tem condição de você não ganhar isso aí. Sei lá. Tanto é isso, cara. Mano, quem que vai anunciar? Será que eu vi o gerente? Eu acho que o Luiz que vai vir. Tá bom, vamos. Ó, teu puta, boa tarde. Vamos pegar uma posição privilegiada aqui já, então, vai. Vamos pegar aqui de cima mesmo. É o Luiz mesmo. É verdade. Sejam todos muito bem-vindos ao grande dia das revelações das eleições de Utopia. Primeiramente, gostaria de agradecer a presença de todos aqui. Sem delongas, vamos logo ao assunto. Por incrível que pareça, as eleições tiveram muitos votos, com praticamente todos os habitantes de Utopia votando. Finalmente chegamos a um resultado.
Petrux, chama ele, Petrux. Com a incrível diferença de 3 votos. Ah, Petrux, eu tô ansioso. O vencedor é... Petrux, Petrux. Mano, não tá na hora. E agora, mano, o que será que vai acontecer? Vem, Pedrux! Vem, Pedrux! Tô indo! Muito obrigado, gente, Luiz. Agora, eu e o Pedro vai fazer um discurso muito bem elaborado. Pânico! Brincadeira! Não! Brincadeira! Antes de tudo, eu queria dar a palavra ao Pedrux, que foi a pessoa que mais me ajudou nessa campanha, então eu acho que ele merece mais do que ninguém falar. Pedrux? Galera, essa eleição não foi nada mequetrefe, foi pânico mesmo. E a gente vai fazer o melhor pra cidade de Utopia agora. Aê! Bom, meus amigos. E aí, gente, queria muito agradecer a todo mundo que confiou em nós, votou ou apoiou de alguma forma. Sem vocês, a gente nunca ia até aqui e pode ter certeza que a qualquer momento que precisarem, podem vir falar tanto comigo quanto o Pedro, que a gente vai fazer de tudo por vocês pra deixar a cidade o mais pânico possível. Aí sim, eu confio. Gente, eu também queria dar uma palhinha aqui, ó, falar um negocinho. Posso subir aqui no palco? Claro. Pode. Calma aí, ó. Deixa eu falar pra vocês. Eu tenho uma revelação bombástica. Eu não sou quem vocês acham que sou. Eu tenho duas versões nessa dimensão. Uma do bem e a outra do mal. E eu acabei conseguindo prender a minha versão do mal. E a minha versão do mal comprou o voto de todo mundo. Inclusive, eu não vou citar pessoas aqui. Pessoas muito próximas. Oxi, então, eu acho que... Essa pessoa do mal queria ser o prefeito pra acabar com a cidade. E graças a mim e o Biel, nós conseguimos prender ela. E o LG agora vai, com certeza, cuidar muito bem dessa cidade, né, LG? É isso aí, mano. Pode confiar em mim. Gente, então eu sou do bem, cara. Para de me atacar. Não cai nesse papinho. Faz isso aí com a mas respeita aí, ô. Vai. Ele tá contando mentira. Então, vou falar quem que vendeu o voto aí, hein? Tá bom, então. Gente, próximo aí, hein? Próximo da LG que comprou o voto aí, hein? Bom, gente, hambúrguer de graça pra todo mundo. Patrocinado pela puta do Pedrux de graça, yo! Jacaré! Vai embora, sai! Pedrux, para de dançar e comemorar, Pedrux! Você tem que trabalhar, Pedrux! Pedrux, para! A gente tem que fazer o seguinte, Pedrux. Nós temos que agora provar que o nosso esforço e a confiança deles valeu a pena, mano. Vamos trabalhar, Pedrux? Vamos trabalhar, mas ó, não trabalha demais, porque senão sua cabeça vai ficar, ó, assim, ó. Tá, Pedrux, eu acho que como a nossa primeira situação aqui como prefeito e vice-prefeito é o seguinte. Eu vou te dar um presente. Um presente? Como assim? Eu vou fazer a sua sala que você nunca fez. Enquanto isso, pode ir na churrascaria, Pedrux. Ah, mano, eu quero fazer minha sala. Eu já falei que eu quero fazer ela. Nossa, eu tô achando que vai acabar o mandato, você não vai ter feito. Não vai acabar o mandato. A gente ainda tem 4 anos. Tá tranquilo então, Pedrux. Eu confio em você então e eu vou começar a planejar as coisas pra gente fazer a grande prefeitura, fechou? Tá bom, fechou. Mas não, aí, mano. Que adianta eu decorar minha sala se que vai ser destruída depois? Ah, eu tenho um bom ponto. Aí agora, simplesmente refutado. Tá bom, então vai pra churrascaria, Pedro. Até amanhã, então. Tchau.